organizando evento de WABI Club. Tari, what's your number? Tari, it's Ramford, right? It's in the head of the organization, Jawe. Bom, Awe, eigenlijk, nós está bezig para fundraising, para nossa celebração de 50 anos de WABI Club. O aniversário de ouro. Nós vamos celebrar nos dias de 31 de outubro. Nós vamos celebrar em grande, com um car show, riba, para a Praça de São Bil. Vai invitar tudo e outro car club no também. Vai club tá se cumpliando, vai invitar tudo e car club no 31 de outubro. É festa grande, nós temos que ter fundo. Onde fundraising não está, Awe, Family Day, nós também de teca de barbecue. Então, já, vou que não tivemos com nada, nós vamos sentir um happening, coisa assim, com muita. Tem mais stand também. Isso é mais um Family Day fundraising. Family Day completo, né? Outra atividade que nós também temos, nós estamos bem centrando um calendário. Nós também bem, o calendário é auto no local. Também deve ir ao Bipo. Assim, nós temos um par de costas para o Andrés, mas Awe, nós vende 1100 barbecue. Tudo gente que coopera. Que me lembro que nós estamos drug base para dentro da parte. Nós estamos com um bom. Nós estamos com a cooperação de OPN, mas no Norse Jazz Festival, a regra nos cachi. Agora vou comprar um ticket de barbecue, vou pegar dois tickets. Nós estamos no Norse Jazz Festival. Caminho, nós estamos. Pedi ajudança nos tempos. Já o hábito é do hobby querer na Pueblo de Curaçao. Ok, então para o futuro, o que nos espera de WABI Club? É futuro, uau, nós temos 50 anos, acaba, que é futuro de segura. Pior, eu vou ter 50 anos, é futuro de segura. Bom, eu vou que nos estou concentrando em celebração, 31 de maio. Sim. Sorry. 31 de outubro. 31 de outubro. Mas bem futuro, nós estamos buscando um clube house ainda. Nós temos planos para nós temos verga. Mas aqui nós estamos concentrando em celebração de ouro. Mira, em grande maneira é um evento que nós estamos celebrando. Mais grande que já. Mais grande. Thank you. Essa aqui está a entrevista para MIV.TV.